Olá, você que nos acompanha aqui pela TV Sudoeste. Olá, você que nos acompanha no Vida Mais Leve. Que bom ter a sua companhia em mais um sábado. Estamos no ar com toda a alegria, levando a você informações, dicas de saúde, bem-estar. E o assunto de hoje é muito interessante, especialmente aos pais e responsáveis em relação às crianças. Nós vamos falar hoje sobre retinoblastoma. Você já ouviu falar nesse assunto? Atenção à saúde dos olhos dos nossos pequenos. E vamos conversar hoje com a oncopediatra do Instituto de Oncologia do Paraná, a doutora Antonella Zanetti. Seja bem-vinda, doutora Antonella. Muito obrigada, obrigada pelo convite, um prazer estar conversando com vocês. Doutora, o que seria, então, para começarmos falando sobre o retinoblastoma? Então, assim, como o nome mesmo diz, né, retinoblastoma, ele é um tumor que se localiza na retina. O câncer ocular mais comum na infância é o retinoblastoma. Em que faixa etária ele tem maior incidência? Ele acomete numa maior frequência as crianças entre 2 a 5 anos, podendo ser hereditário. Então, os casos hereditários, às vezes, o diagnóstico é mais precoce, então, criancinha ali de 9 meses, 1 ano, às vezes já tem um histórico na família, né? Tem algo que chame atenção, principalmente histórico familiar, acaba fazendo o diagnóstico mais precoce, mas se não a faixa mais acometida é entre os 2 e 5 anos de idade. E o diagnóstico precoce é muito importante. E como é feito esse diagnóstico, doutora? Normalmente, o diagnóstico é a família ou alguém nota um pontinho branco no olho da criança, né, que a gente chama de leucocoria, é um ponto branco, principalmente antigamente, quando a gente tirava foto e revelava, né, o flash, saía aquele olho, um olho vermelho e o outro olho a manchinha branca. E hoje em dia também ainda faz esse reflexo, o olho de gato. Ou senão, os pais notam também, a criança tende a virar um pouquinho a cabeça e tentar enxergar ela meio de lado, assim. Você começa a ver que a criança está com um pouquinho de dificuldade, mostra alguns sinais, né? Isso nos leva à investigação. Então, o oftalmo faria o primeiro diagnóstico aí, principalmente com reflexo, né? Então, o exame oftalmológico nos leva a pensar no diagnóstico e a confirmação do diagnóstico, então, se dá pela tomografia, que é o exame de imagem, né? E quais as formas de tratamento do retinoblastoma? Existem algumas formas de tratamento, depende do grau do tumor, né? Se ele está interno, se ele é intraocular ou se ele é extraocular, se ele é só em um olho ou se ele é bilateral. Então, a maioria são algumas formas de tratamento dependendo do grau de acometimento da doença. Quimioterapia, então existe a quimioterapia que faz intraarterial, que ele vai diretamente, se anestesia a criança e você vai com a medicação direto ali na retina e faz a aplicação da quimioterapia local. Tem radioterapia como uma alternativa e a cirurgia, que daí seria a enucleação, né? Você tira todo o globo ocular quando o acometimento já é muito grande. E os pais e responsáveis devem ficar atentos aos sinais em relação a essa doença. Quais seriam esses sinais, doutora? Isso foi uma das coisas que o Thiago Leifert falou, né? Quando eles revelaram o tumor da lua, de levar no oftalmo, né? Fazer esse acompanhamento. Às vezes a gente acaba passando despercebido isso, acha que a criança menor de 1 ano não precisa ser vista, não precisa ser avaliada por um oftalmo. E isso às vezes faz a diferença, porque você pega, os pais ainda não notaram, não viram, o reflexo branco ainda não está tão evidente, e às vezes um exame do oftalmo mais específico ali, que é só um exame de fundo de olho, não precisa nada muito incrementado, né? Então, qualquer oftalmo pode fazer esse exame, que é o exame de fundo de olho, e pode diagnosticar. Então, lembrar sempre de fazer esse acompanhamento antes de 1 ano de idade. E claro, nós pais responsáveis devemos ficar atentos com a saúde das crianças, em relação aos olhos também, e os cuidados preventivos principalmente, não é, doutora?
É, claro. E sempre o diagnóstico precoce, né? Até porque a gente quer a criança saudável, né? Então, quanto antes você pegar, melhor a chance, maior a chance, né? E saber que ali você, além de estar salvando a vida, você está salvando a visão de uma criança, que às vezes, quando vai ver, o tumor já está nos dois olhinhos e você acaba não salvando nenhum dos dois. É, então, o alerta é muito importante e o diagnóstico precoce é que faz a diferença. Muito interessante o assunto de hoje, esclarecedor. Então, pais responsáveis, devemos ficar atentos à saúde dos nossos pequenos. Retinoblastoma foi o assunto de hoje aqui no Vida Mais Leve. Nós queremos agradecer, então, a oncopediatra Antonella Zanetti, que esteve conosco trazendo essas informações, essas orientações. Muito obrigada, doutora. Imagina, sempre à disposição. E muito obrigada a você, telespectador, telespectadora, que esteve conosco em mais um sábado aqui no Vida Mais Leve. Nós sempre pensamos em você, na sua qualidade de vida, bem-estar e saúde. Que bom que você esteve conosco em mais um sábado. E lembrando que você pode mandar um recadinho para a gente, mande o seu e-mail para vidamaisleve@redeselinalta.com.br. Nos siga também nas redes sociais, @VidaMaisLeveTV. E não esqueça, como eu sempre digo, viva a vida mais leve sempre. Até o próximo sábado. Eu te espero. Thank you.